internet, aqui é a Ana e hoje estou com convidados aqui no canal. Olha só, olha. Pra quem não sabe, são os lindos da Explorer Books, Rick e Paulo. E Magali. E Magali, como extra. E o vídeo de hoje é um livro pra cada música do Sour, que é o digníssimo álbum da Olivia Rodrigo. Que sabor. Nossa senhora. A gente vai terminar esse vídeo aqui chorando, mas tudo bem. Quem eu vi fazendo esse vídeo foi a Ju do Juem Books e trouxe esse álbum aqui pra gente poder sofrer tudo junto. Então, bora lá. É, e não tem, tipo, nenhuma pergunta pra você responder como se fosse tag. Ele é realmente você pensar num livro que te lembra a música. Então, que bora. Tem essa sensação. É, exatamente. De lágrima. Um pouquinho de cor. Livros que trouxeram, talvez, um pouquinho de sofrimento. Lágrimas. Sabe aquela saladinha que você come e você joga uma pitada de soda cáustica? É essa. Exatamente essa. É sobre isso. Ai, meu Deus. Então vai. A primeira é Brutal. Brutal. God, it's brutal here. Aquelas metaleiras. Bom, eu vou indicar pra essa música, Brutal, o The Dream Thieves. Da saga dos Garotos Corvos. Ele é o segundo da série. E eu escolhi isso aqui porque passa aí um pouco do ensino médio, né, dos personagens que estão aqui. O Ronan, a Blue, eu fiquei sabendo o Gansey da forma desse Ronan aí. E o Adam. Não li mais. E este livro, pra mim, foi o mais impactante e o mais pesado, porque a gente acompanha muito mais o Ronan. E ele é todo, tipo... Ele é esse moço da capa. É esse moço aqui, muito gostoso. Inclusive... E, tipo, é muito brutal o que ele passa com a família, com os irmãos e com um pequeno dom que ele tem aqui. Então, fica essa minha indicação pra música Brutal, porque... Gosh, it's brutal here! Eu vou falar de Traitor, que é a segunda música. E eu acho que não tem... And I know that you never feel sorry. Não uso nem cantar, porque não é Para! Pra essa música, eu escolhi o livro... O Rei Perverso, The Wicked King. Não me olha com essa cara, porque o livro é teu. Então quer dizer que não é meu mais. Então, porque quem leu sabe o final, como é o surto desse livro aqui. Todo mundo trai todo mundo, basicamente. Então, You Betrayed Me. Alguém grita pra alguém aí. Então, eu escolhi esse livro e eu gosto muito. É o meu favorito da trilogia, então... É isso. A próxima é a digníssima, é a que abriu o portal pra depressão, que é Driver's License. Cara... Não é assim. Ih, confundi. Esse é outro hit. Foi com Deus. Muito mais fácil começar pelo começo. I got my driver's license last week. Just like we always talked about. Ai, que ódio. Essa música me... Nossa senhora. Magali. Enfim, é uma música que a gente fala sobre... término de um namoro, sobre a pessoa, né, se distanciar e tudo mais. E eu acho que posso resumir essa música no último capítulo desse livro aqui. Que é o Dignismo de Irovai. Eu acho que vai ser agora no segundo semestre já, a tradução. Sim, eu não li. Então... Não sei por que ainda não leu, mas devia. Não é seu local de fala. Sai daqui, casa. E tem um surto. Esse livro aqui, quando a gente passa o livro inteiro... cultivando um negócio, e aí no final a gente quando cai de tá cara no chão. Bem, quando você acha que deu tá tudo mal. Certo. Tá tudo não. Mal. Virou uma página ali, menino. A Cassandra Clare, ela não tem dó. Ela não tem piedade. E eu acho que bateu muito as coisas aqui, então... Tinha novidade. Tirem sua carta de habilitação. Pra One Step Forward and Three Steps Back. Puro sofrimento. Existem dois livrinhos que realmente são puro sofrimento. Um deles é uma leitura recente, que eu acabei de fazer, inclusive. Que é Malibu Rising da... Esse eu não posso opinar porque eu não li. Taylor Jenkins. Digníssima Taylor Jenkins Reid. E a lenda viva entre nós. Não. Oh, Alfa, Omega, Fia, que é a Vicky. O dia é de LaRue, pela nossa dona também, Vi Schwab. Nossa, tá. Senhora. Primeiro sobre o Malibu Renasce. Ele vai contar a história... A gente continua conhecendo pessoas famosas escritas pelo Taylor Jenkins Reid. Porém, aqui, a gente tem meio que duas linhas do tempo. A gente tem a dos filhos do Mick Riva com a June. E a gente tem também a linha temporal da June com o Mick Riva. E como essa mulher sofre. Ela se entrega... Ah, eu sabia que eram duas. Sim, ela se entrega, tipo... de tudo pra ele, e caso você já conheça ele, você sabe
quem é ele, das outras histórias ali da Evelyn. Pequeno crossover. Exato. E ela só sofre. Ela passa o livro inteiro sofrendo. E o termo... Não vamos falar mais sobre isso. Ela dá um passo pra frente, três pra trás. E ela sempre fica com essa expectativa de que não... Todos somos ela. Tudo vai dar bem, a gente vai voltar, ele vai voltar pra mim. E quando as coisas acontecem, ela é derrubada, então... Ai, que depressivo. Esse livro é muito depressivo, tá? Eu vou ler no MLI mesmo, acho que eu não vou. Tem certeza? E The Invisible Life of Ed LaRue, que, ó... Está entre nós, inclusive está quase entre nós. Que as vendas... As pré-vendas dele vai começar agora em julho, então fiquem atentos aí ao rolê. Vem LC. Mas, vem LC. Vem? Vem. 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 Será que vem aí? A gente conta. Caso você não conheça, você esteja aí perdido nos últimos meses e ano aí, aqui a gente vai conhecer a história da Ed LaRue, que fez aí um pacto com o Capiroto, pra que ela pudesse, assim... Fugir aí meio de um casamento. É, assim, um casamento forçado. Sim. Exato. Pra que ela tivesse aí meio que um pouco mais de autonomia sobre a vida dela, mas as coisas não acabam como ela esperava. Então, quando ela dá um passo. Ela não dá três passos. Ela regrede. Ela corre. Ela perde tudo, entendeu? Perdeu tudo e foi esquecida. E a gente perde junto com ela. Exato. Então, esse aqui é o motivo para a gente colocar aqui Ed LaRue nessa. Listinha. Déjà vu. You get déjà vu when she's with you. Do you get déjà vu? Seguinte. Pra esse déjà vu, pensamos aqui o quê? Uma história aí que remeta a outra. Gente, isso aqui não é shade, porque a gente realmente gosta muito dessas duas histórias, mas a gente não tem como negar. Que A Darker Shade of Magic lembra muito Mystic. Não, mas assim, não é só questão de enredo que lembra um pouco, mas é mais tipo o nome de personagem. Exato, o nome dos personagens. Temos Kel. Kelsier. Ele tem um apelido. Qual que é o apelido do Kelsier? Kel. Exato, entendeu? Tem essa percepção. Mas as histórias não se desmerecem, as duas são assim. As duas são surtos. Só que aí tem a jornada da Vin e a jornada da... Laila Bard. Ó. As duas com Sugar Daddy ali. Elas dão a mão e fazem assim. É isso. Esse é basicamente o motivo. Um déjà vu. Já vi em algum outro lugar. Não me é estranho. E é boa essa sensação. Mas ambos são muito, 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 muito bons. Inclusive, vamos fazer nosso jabá, né? Agora em julho estaremos terminando o nosso LC, o nosso projeto de jornada literária fantástica. Espero todo mundo com muita saúde pra terminar o terceiro livro, porque né? Olha, a pauleira vai começar. Inclusive tá na minha TBR, na maratona literária de... É, sobre isso, entendeu? Juntar todos pegar as mãos e sofrer. Mas enfim, esse foi o motivo pra gente colocar esses dois livros em déjà vu. Pra Good For You, eu escolhi o These Witches Don't Burn. Por quê? Good For You é uma letra que você quer superar aquele ex-filho da puta que estraçalhou o seu coração, né? Então, aqui a gente acompanha a história da Hannah, que ela tem uma ex-filha de uma puta tóxica. Pode falar a palavra? Pode, não tem problema. Aqui tem a história da Hannah, né, que tem uma ex muito desgraçada. E a Hannah, ela, enfim, conhece uma outra garota aqui nessa história. Só que fica aí um conflito da Hannah se sentir um pouco mal com o término do relacionamento dela com a Verônica, que é a ex-namorada. E aí fica nessa rinha, até o momento que a Hannah se toca e fala, tipo, que bom pra você que você está bem. E tipo... Então fica essa indicação. Não tem ainda no Brasil esse livro, infelizmente. Mas o inglês, ele é fácil, tá? É saboroso de ler. E é sobre bruxas que tem o quê? Lésbicas, transexuais, bissexuais... São bruxas. E é tudo. Agora sim, pensando no contexto de Enough For You. Palpitação começa já assim. Todo sofrimento. A gente vai terminar aqui, né? Quer dizer, vou indicar mais um livro da tríade, né? Da trindade. Daisy Jones and the Six. É ela, Brasil. É ela. Vai lançar a série, só deixando... Que, inclusive, verdade, vocês já viram o cast?
Sabor. Ai, sofrimento, enfim. Zero saúde. Zero saúde. Mas, se você for parar pra pensar no relacionamento dela com o Billy aqui nesse livro. Enough for you, sabe? Precisa dizer mais alguma coisa? As reflexões das últimas 100 páginas é a música. É pesado. O epílogo! Ai, vou chorar aqui no tá vídeo aqui. Mesmo. Não, meus amores. É sobre isso. Não. É sobre. Quer dizer, talvez não seja sobre isso. É! Mas. Enfim, a indicação, acho que dispensa a gente falar qualquer coisa. Leiam Daisy Jones. Conheço. Ponto final. O que Taylor Jenkins Reid fez nesse livro... Nossa senhora, ela massacra. É isso. E pra Happier, é... basicamente é você desejando... É você desejando que a pessoa seja feliz. Mas não tão feliz quanto você... Quanto a pessoa seria comigo, vamos dizer assim. E pra essa música, eu escolhi A Lâmina da Assassina, porque a gente tem uma pessoa aqui que morre, que a gente descobre logo em Trono de Vidro. E na minha cabeça, essa música é uma carta dessa pessoa pra Celina Sardotti. Então, assim, depressão, vidro. E pra mim fez todo sentido e... Ai, olha, tem um negócio, faniquito. Sim. Mas é isso. Leão Trono de Vidro, eu sou cadela dessa série. Tá sentindo o gosto de cimento? Tá, pra música Jealous Jealous, a maior do álbum, com sample incrível. É uma música que fala sobre problemas aí no mundo feminino, né? O que pessoas e homens e o mundo julga mulheres e, tipo, tem todo um estereótipo. E não poderia deixar de fora, e completando a tríade, o sétimo marido de Evelyn Hugo. A maior. Por favor, acima Evelyn. Acima dela, ninguém. Entre na minha casa e me esmurre. E aqui, como todo mundo sabe, é um livro bem hypado. Conta a história da Evelyn Hugo, uma celebridade dos anos 40 em Hollywood. E ela passa por muita coisa mesmo. E aqui é um livro, tipo, com muita intriga, romântica intriga entre os personagens em si. E eu acho que essa música, Jealous Jealous, resume bem, porque muitas mulheres... tem a inveja da Evelyn Hugo, só que ao mesmo tempo a Evelyn Hugo ela não quer causar isso, sabe? Ela quer causar inspiração pela jornada dela. Então, até na música de Jealous Jealous fala: All I see that I should be happier, prettier, jealousy, jealousy. Enfim, fica essa indicação pra completar a tríade de Taylor Jenkins Reid, porque vocês estão escutando daí os nossos latidos? Pois é. E lágrimas, né? Que sofrimento. Lágrimas. Então fica essa indicação pra Jealous Jealous. Agora pra Favorite Crime. Só deixando claro que eu não falei nada de sinopse dos outros livros, porque eles têm spoiler de outros Sim. livros, então não faria sentido eu falar deles aqui. Mas pra esse aqui, ele é primeiro livro de série, então o livro que eu escolhi, o Rick não tinha aqui, ironicamente, que é Serpent and Dove, da Shelby Maurin. Eu li ele recentemente e... é um enemies to lovers, e a gente vê os dois personagens meio que batalhando o tempo todo contra esse sentimento, então, tipo, eles são os crimes favoritos um do outro, sabe? Então a gente acompanha a Lou, que é uma bruxa, e aí por algumas coisas que acontecem na história, ela ela tem que se casar com o Reed, que é um chasseur, que é tipo um caçador de bruxa, então assim, a bruxa e o caçador de bruxa... Então é aquela coisa, né, do enemies to lovers, do negocinho ali do... eles se odeiam, mas aí vão começar a se gostar, então... É muito legal ver os personagens quebrando os preconceitos um com o outro durante a história, então... quebrando a cara um do outro. Também. Exatamente, sempre bom. Favorite Crime, então, é esse livro. Bom, e pra finalizar aqui esta tag, lista, indicações de livros, é a música Hope Are You Okay, que é a música, pra mim, acho que é uma das favoritas do álbum. Que dói, assim, na alma. E pelo que eu soube, a Olivia Rodrigo escreveu, tipo, obviamente, tipo, né, o boyzinho ali. Só que mais um contexto pra pessoas aí da nossa bandeirinha LGBT, que é a mais. Que é Espero Que Você Fique Bem, né, nos momentos difíceis. E pra isso eu peguei o History Is All You Left Me, do Adam Silveira. Aqui já tem no Brasil, não lembro. Acho que é a editora Roku. Ou... sim, eu acho que é da Roku. Não sei que editora é. Mas a história é tudo que me deixou... E aqui conta, basicamente, a história de dois meninos que namoravam e um deles morreu. E o namoradinho, né, que ficou pra trás aí, ele tá tentando seguir em frente. E é uma questão, assim, que envolve muito o luto, muito a luta também LGBT.
E esse livro, ele é tão importante, ele é tão delicado, porque ele aborda sobre o luto, aborda sobre você superar este luto, ou aceitá-lo, né, de alguma forma. E ele deixa um recado, como o título já diz, história, tudo que me deixou. A pessoa se foi, ela deixou uma história. E o que a pessoa acha que quer pra isso, quer pra quem ficou, é que essa pessoa fique bem. Então, esse vídeo termina com... Isso, Magali. Não é seu local de fala. Você nunca namorou, olha. Mas não somente isso. Já que o Rick já falou essa questão de ser a música favorita, qual que é a tua, Paulo? A minha... Eu deito muito pra Good For You. Porque, pra mim, tipo, entrou muito no momento que eu já tava, sabe? De depressão. Uhum. E é isso, sabe? É muito essa sensação de, tipo... Eu gosto da sensação que essa música traz em mim. Uhum. Tipo, eu gosto muito do álbum inteiro. Uhum. Já perdi as contas de quantas vezes eu ouvi, obviamente. Mas eu não sei. A sensação... Eu sempre acabo voltando For Good For You, porque ela me deixa um pouquinho mais alegre. Me deixa com essa sensação de... Superei tudo que precisava ser superado. Tá ótimo. E bom pra você, seu sociopata. Eu acho que a minha é Enough For You e Happier. Porque elas duas trabalham, tipo... Uma trabalha um pouco aquela coisa... Você pode ser feliz, mas não... Não igual você era comigo. E a outra, em contrapartida, é tipo assim... Eu não... A gente não combinou tanto, mas... Eu vou ser boa o suficiente pra alguma outra pessoa. Se eu não fui suficiente pra você nesse momento... Vai ter outra pessoa que vai saber valorizar, vamos dizer assim. Uhum. Então... Sei lá, são as minhas favoritas. Mas é que eu grito aos... Sete Ventos é Driver's License. Nossa, Driver's License. É assim, quando tocou você acorda, a primeira nota, a gente já entra no clima. Quando você pode estar bem. De manhã, você assim, pode estar bem. Aí você fala, nossa, vou preparar um café delicioso. Aí você bate o quê? Um vidrinho ali no liquidificador. Põe uma solda cáustica, assim. É uma gotinha de cerveja. Café pra fazer a espuminha ali em cima. Aí o toque final, você põe o cimento no forno, duro, e você come o quê? Pedra. E é sobre isso. Então é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. A gente tem um vídeo também lá no canal dos meninos. Então vão lá assistir. Ele vai estar aqui nos cards e na descrição. Estou sendo julgada. Ansioso, vocês não fazem ideia. Nossa, esse vídeo tá um sabor. Então é isso, gente. Meu beijo a vocês. Fiquem com Deus. E até a próxima.